Obrigado, obrigado. Bem, meus amigos, agora eu vou apresentar para vocês, já que o assunto é cantar, vou cantar a toada que traz por título Tropeiro dos Pampas. Tropeiro dos Pampas, meus amigos, é aqueles tropeiros lá do Rio Grande do Sul, quando transportava boiada de São Borja para Rosário, para Livramento, para aqueles grandes frigoríficos que nós temos lá no Rio Grande do Sul. Bueno, então é a...